Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a toda a galera, a todos os amigos que gostam do detectorismo. Aqui, pessoal, estamos trabalhando com alguns detectores. Nesses últimos dias, tem chegado para nós aqui bastante detectores MD-5008. Olha, galera, eu posso dizer para vocês que a gente trabalha com quase qualquer detector, mas principalmente com AKS e o MD-5008. Por que, pessoal? Este detector, esse modelo, é um modelo com esse tipo de bobina. A gente tem como desmontar a bobina, transformar a prova de água e aumentar ainda a profundidade. Quando o detector é com aquele outro tipo de bobina vazada, né? Tipo grade, né? Então aquela não temos como desmontar, porque aquela bobina não desmonta. Ela não é prova de água, mas se você for desmontar, ela vai quebrar. E você não consegue desmontar. Então essa bobina aqui, a gente desmonta ela e transforma ela para detectar mais fundo e faz dela a prova de água. Aqui, pessoal, ela é feita, aqui é o sistema de prova de água, tá? Para não acontecer de entrar água dentro da bobina. Ela é colada com uma cola especial, depois de feito todo o trabalho dentro, certo? É vedada com uma cola especial e depois desta cola é colocado mais uma vez outra cola com acabamento, para não acontecer de entrar água dentro do seu detector. Porque se entrar água dentro desta bobina, pessoal, vai danificar. Se entrar água dentro desta bobina, vai prejudicar seu detector. Eu vou mostrar para vocês aqui. Nós temos aqui outras bobinas. E eu quero mostrar para vocês que quando a gente faz as modificações, muita gente não sabe como isso é feito. Mas nós temos aqui como mostrar. Eu até estou aqui trabalhando com outros aparelhos, né? Quero mostrar para vocês aqui, pessoal. Só um instante aí, galera. Vamos poder estar mostrando. Só um minutinho. Eu quero mostrar para vocês aqui minha mesinha, onde eu faço as modificações. Onde eu transformo os detectores, aumento a profundidade, transformo eles à prova de água, usando alguns materiais. Vou estar mostrando já. Só um minutinho aí, pessoal. Esta bobina é a que foi modificada. Mas eu quero estar mostrando para vocês aqui outra bobina. Esta aqui é uma bobina pequena. Pode ver, tem até um pequeno quebrado aqui. O pessoal tentou fazer isso, mas não conseguiu. Não conseguiu fazer a prova de água e ainda quebrou um pouquinho da bobina. Mas eu vou recuperar. E esta aqui é uma bobina que veio toda esgolepada. Certo? Toda danificada, toda machucada, toda danificada. Então essa aqui, eu vou transformar ela também em uma bobina que vai detectar mais fundo e também vou fazer dela prova de água. Essa aqui é a bobina pequena, certo, pessoal? Então nós estamos aqui mexendo com as bobinas, inclusive. Vocês podem ver aqui esses componentes que já estão faltando. Alguém andou tirando, que seriam três capacitores que vão aqui, né, pessoal? Três capacitores nesta bobina pequena, em alguns casos dois, né? Mas o pessoal bagunçou, então nós vamos ter que modificar tudo aqui, resolver, arrumar, se for necessário, trocar toda essa fiação aqui. Se esse fio tiver descascado em algum lugar, pode trazer problema, então nós vamos ter que modificar. Essa aqui é uma bobina pequena do MD-5008, e aqui eu vou mostrar para vocês, eu tenho mais bobina. Essa aqui é uma bobina MD-5008, aliás, sem modificar. Essa não está modificada. Então, se vocês
precisarem de bobina para o MD-5008, se você vai trabalhar em lugar que não tem, não vai colocar na água, então você pode usar essa. Ela dá para trabalhar no molhado, não tem problema, na grama molhada não tem problema. Não pode afundar dentro da água essa bobina. Agora, depois de transformada como essa, pode, certo? Esta aqui pode afundar toda na água, pesquisar 3, 4 horas no fundo da água, certo? Só a CPU do aparelho que não pode ir para dentro da água, tá? A bobina pode, tudo bem? Um metro, meio metro, não importa, entendeu? Não pode colocar a CPU dentro da água, certo, pessoal? Então, eu quero explicar para vocês o seguinte. Se alguém precisar comprar essa bobina, entre em contato comigo. Eu tenho bobinas à venda aí, ó. Tenho bobina pequena, tenho bobina grande do MD-5008. Tenho dessa aqui, pessoal. Sem modificar. Novinha, zerinha, igual essa, tá? Tá na embalagem ainda, né? Eu tenho dessa grande e tenho da pequena. Tenho sem modificar e tenho modificada, como vocês quiserem. Tá ok? Então, se vocês precisarem de bobina para o MD-5008, procura comigo aí, tá, pessoal? Se vocês precisar de conserto para o MD-5008, fala comigo também. E se vocês precisarem de conserto para o detector de metais AKS ou Mini Ouro, outras marcas, então fala com a gente que é possível a gente fazer isso aí para vocês, tudo bem? Então, qualquer coisa, vocês entrem em contato conosco aí, que vai estar fácil de vocês comprar, adquirir a bobina do MD-5008. E aí nós vendemos pelo Mercado Livre, tá, pessoal? Fica fácil de você comprar, fácil de pagar, e você pode comprar ela parceladinho, tá ok? Parcelado no cartão, tá ok? Então, pessoal, qualquer coisa, vocês entrem em contato com nós, que nós damos jeito aí para você estar adquirindo a bobina do MD-5008. Tanto a bobina grande como a bobina pequena. Pode ser modificada ou sem fazer a modificação. É só vocês entrarem em contato aí e tá adquirindo com a gente as bobinas do MD-5008. Vocês veem aí no meu canal, eu tenho já na descrição ali também o meu WhatsApp. E vocês podem ver na descrição do vídeo, sempre eu deixo o WhatsApp aí, para vocês que precisam entrar em contato a respeito de consertos ou então adquirir a bobina ou até mesmo o detector. Beleza, galera? E aqui, pessoal, nós temos nossos detectores de longa distância, longo alcance. Detectores que localizam localizam íons negativos e acende os LEDs quando detectam alguma coisa, certo? Quando você perceber que esse aparelho, você estando usando ele, quando perceber que ele acende o LED, você já sabe que você localizou alguma coisa. E quando localizado, você pode ter certeza também, pessoal, que você está bem próximo, então o LED ficará bem forte. O LED ficará bem aceso fortemente, então você está muito próximo do objeto. E nessa hora que você estiver próximo do objeto, aí você precisa fazer uma marcação. Uma marcação. Quando você compra o detector de nós aqui conosco, a gente já explica para vocês aí como fazer essa pesquisa e como fazer esta marcação. Olha aqui, estou colocando uma lâmpada, uma pilha, uma bateria neste detector. E deixa eu mostrar para vocês aí como é que funciona. A bateria fica aqui dentro. O detector localiza íons negativos. E na hora que ele localizar, ele vai acender o LED. Olha aqui, vai ficar assim, ó, como se eu estivesse tocando a mão nele. Certo, pessoal? Ele não acende. Não acende à toa. Somente quando você esticar a antena e aproximar de alguma corrente, como íons negativos, algum tesouro, prata, ouro, alguma coisa, então o LED vai acender. Observe, o LED está apagado. Mas se eu encostar a mão, vai acender. Por quê? Ele recebe a negatividade. Então esse aqui é um aparelho que não te engana. A vantagem dele é essa, galera. Você está andando, caminhou 5, caminhou 10, caminhou 50, 100 metros, o LED está apagado. Ah, mas tem uma coisa. Não fique andando onde tem energia elétrica. A energia elétrica faz consumir a bateria mais rápido e também faz acender os LEDs. Agora, se você estiver andando no mato, no campo, na fazenda, no lugar que não tem energia elétrica, e esse LED ficar aceso desse jeito assim, você pode começar a medir, segundo a regra que nós vamos ensinar para vocês, a medição, a forma de medição, para você saber aonde está o seu tesouro, tá ok? Então, pessoal, vocês têm que entender o seguinte, este aparelho,
Ele só acende se você localizar um tesouro de prata, de ouro, de cobre, alguma coisa assim de valor, coisa importante, metal bom, que esteja enterrado há bastante tempo. Se isso aparecer, você encontrar, você pode ter certeza que o seu detector vai acender. Acende os LEDs fortemente. E aí você está próximo de um tesouro. Aí você tem que fazer a medição. A gente vai mandar para vocês aí, quando vocês comprar o aparelho, tá? A gente vai mandar para vocês aí, pessoal, um manual ensinando como fazer a medição para saber aonde está o tesouro, saber o local exato para cavar, certo? Olha aqui, eu aproximo das bobinas, às vezes ele dá até uma acendida um pouquinho, ó, dá uma olhada, certo? É por causa do movimento. Então, mas se ele estiver, se você estiver andando na montanha, na serra, esse aqui você pode regular um pouco, pessoal, tá? Diminuir um pouquinho do LED dele, para economizar a bateria, tá? Esse você tem condições de economizar. Agora os outros não. Esse aqui você pode deixar fraquinho ou mais forte, tá? Só que ele vai ficar apagado quando você estiver andando, tudo bem? Aqui ele vai acender porque ele está captando energia da rede de luz, porque eu estou dentro de casa, né? E aqui no sobrado tem energia, então ele vai captar isso. Agora, se você estiver andando no lugar que não tem rede elétrica e ele começar a piscar ou acender, você já se prepara para fazer a medição e localizar ou buscar o seu tesouro, tá ok? Então, pessoal, se vocês precisarem comprar detector para tesouro, esse aqui é para tesouro, não é para pepitas. Certo, gente? Eu quero explicar bem, porque as pessoas se confundem. Não é detector de pepitas. A não ser que tenha um veio de ouro, um filão de ouro bastante grande, então você pode detectar com esse aparelho. Esse aqui também. Só que esse aqui é totalmente diferente. Esse aqui é totalmente iônico, não vai em nada. Não. A única coisa que você coloca aqui dentro é a aliança, um anel. Olha aqui, ó, bem fechado, a câmera iônica, tá? É bem fechado aqui, não pode ter nada aberto, pessoal. É totalmente fechado essa câmera para você não ter problema. Então, eu quero dizer para você o seguinte: se você, olha aqui, ó, olha o que que eu coloco aqui dentro para localizar bronze, tá? Isso aqui para localizar bronze, cobre, certo, pessoal? Um anelzinho desse aqui é o suficiente, mas você pode colocar dois ou três, tá? Então, quando você compra o detector, a gente já manda algumas amostrinhas dessa aqui de bronze para você localizar cobre e bronze, certo? A gente manda. Manda junto. Agora, se você quiser ouro, a gente manda ouro também. Só que daí uma amostrinha de ouro é tão pequena e custa R$ 350. Então, faz questão nem mandar ouro, tá? Então, eu prefiro mandar só bronze. Esse eu mando de graça, né? Você compra o aparelho, vai pagar uma mixaria. Esse aparelho aqui estou vendendo por R$ 500. É, e é um detector excelente para você localizar ouro, prata, tesouro, essas coisas, tá ok? Esse aqui é diferente. Esse não acende LEDs, não acende nenhuma luz. Só que quando aproximar de alguma coisa, ele vai direcionar. E quando ele direcionar essas antenas, você caminha para o lado que está apontando. Quando chegou até em cima, ele vai começar a girar, girar, girar. Ele vai ficar girando, tá, pessoal? Então, pessoal, esse aqui é iônico, tá? É iônico. Esse aqui é 300, é R$ 500 esse aqui. E tem o iônico aí de 150, de R$ 100, de R$ 300. Vocês podem entrar aí em contato comigo e a gente tem detectores aí que a partir de R$ 100, tá ok? Muito obrigado. Então, um abraço a todos vocês. Se você gostou, deixa seu like. Estamos aí oferecendo o nosso trabalho. Um abraço e até o próximo vídeo.